Hoje é terça-feira e eu quero compartilhar um momento muito especial com vocês, com essa galera aí. Quem é essa? Milene, Inaê, Thiago, Bruno, Luana, Érica, Gustavo, Arthur. Arthur, isso mesmo, essa galera é da Escola São Rafael, de Cruzeiro do Sul, Rio Grande do Sul. E foi aqui que a gente fez um projeto maravilhoso e que eu quero compartilhar com vocês nesse dia. Então, nós estamos falando dos mini-chefes da escola que ficaram classificados num evento que foi patrocinado pela BRF e hoje a gente vem conversar com eles o quanto importante isso foi na vida deles. Vamos dar uma olhadinha, o que vocês têm para contar? Essa equipe aqui prepararam a cobertura do bolo e eu quero saber de vocês, como é que foi, surgiu essa receita na casa de vocês, como é que foi? Conta um pouquinho da história. Minha mãe já usava essa receita porque é uma receita simples e saudável, que não tem muitos conservantes. Ai, que legal! E aí nós trouxemos para a escola e o bolo ficou muito mais gostoso, com gosto de leite condensado, com gosto de mãe, é isso? Uhum. Eu já gostava antes de cozinhar e agora com essa oportunidade eu gostei mais, eu fui mais para cozinha. E este moço aqui vai me contar o que, que ele andou plantando na cozinha. O que tu fez? Ele ficou classificado nos sucos. Então, eles foram os vencedores no suco e é bem importante porque os meninos colocaram a mão na massa. Isso aí? Valeu, bate aqui. Isso aí. Esta é a equipe de cooks. Ai, que chique, até nome em inglês eles colocaram, né? E eles produziram o bolo de feijão, é isso? Isso. E virou tradição aqui na escola? Todo mundo gostou. Ai, que legal. E como é que foi a experiência para vocês? No primeiro momento, eles chegaram, a equipe da Kátia chegou aqui na escola, nos apresentaram o projeto, todo mundo gostou. Todas as turmas se mobilizaram para criar receitas e poder participar do concurso. Teve receitas maravilhosas e era com produtos saudáveis para ser servidas aqui na escola as receitas. O nosso grupo ganhou com o bolo de feijão, que é bem saudável. Na hora que nós fizemos o bolo, todo mundo achou que não era de feijão, porque ficou muito gostoso, muito delicioso. A gente foi para a cozinha com a Kátia, ela nos auxiliou a fazer o bolo, nos deu dicas e ficou maravilhoso. As meninas fizeram uma receita de um leite condensado natural, que também ficou maravilhoso. E o grupo dos meninos fizeram um suco bem saudável, que também ficou muito bom. E foram os campeões. Fomos. E isso não faz a diferença? Faz. Essa é a equipe vencedora no salgado, as melhores mini-chefes, foram assim que elas se intitularam. E eu vou apresentar elas para vocês, você é a? Emanuele, Ashley, Eduarda, Vitória. Elas foram as grandes campeãs e elas vão contar como isso foi importante para vocês. O que, que vocês mais gostaram de fazer nessa brincadeira? Cozinhar. Ah, e o que mais? Provar a receita. E como aconteceu isso? Me conta um pouquinho. Quem foi na casa de quem? As mães ajudaram ou não? Conta um pouquinho pra nós. Na casa da Duda a gente foi pra fazer as receitas e na casa da Manu a gente foi pra fazer o caderno. Ah, vocês fizeram, se reuniram 2 dias. Porque valia muito a apresentação. Sim. Também, né? Vocês capricharam na apresentação, as mães se envolveram, a receita delas ficou fabulosa e ainda a escola inteira experimentou. Foi uma festa só. Valeu! Então, gente, a gente está convidando vocês aí que se interessam por um projeto diferente, implantem esse projeto na escola de vocês. Se vocês quiserem maiores informações, a gente volta a conversar sobre isso. As empresas que se interessarem em patrocinar esse tipo de evento, a gente está aberta para fazer isso acontecer não só aqui na Escola São Rafael, mas aqui no Rio Grande do Sul, a gente pode fazer em toda a região. E você que não tem a possibilidade de compartilhar esse momento com a cozinha da Kátia, você sim pode criar esse evento aí na sua cidade, aí na sua escola e compartilhar conosco. Essa foi mais uma dica da cozinha da Kátia. Se você gostou, inscreva-se no nosso canal, que toda terça-feira tem uma conversa especialmente com vocês. Cozinha da Kátia!